2 e 100 vocês pegam, tá ligado? Independente de quem seja lá do outro lado. Quem é lendário, quem é os caras que jogam muito, tá ligado? Se for girar do outro lado, você vai ter que jogar sério, do mesmo jeito, dar o seu máximo, que você consegue pegar. Agradeço também o Fula também. A experiência do Fula também ajudou pra caramba, tá ligado? Pode ver que eu não questiono muito o Fula, porque é baseado em experiência do que o cara fala, não é baseado em achismo. E pros caras que desacreditou e tava me gorando, pau no seu cu, seus filha da puta.